Juventus 4, São Paulo 1. Pessoal do Juventus, quem está falando é o Naves, de Hong Kong, na China. Quero aproveitar a oportunidade para agradecer ao nosso Juventus por poder fazer parte de sua história. Muito obrigado, meus parabéns, Juventus, e que o seu brilho continue o mesmo. Nada pode apagar o brilho que o Juventus tem. Independente da divisão, independente do lugar em que o clube esteja, o seu brilho só depende daqueles que o conduzem e que o vivem. Parabéns, um abraço cheio de carinho e respeito.